pergunto primeiro, você é um homem ou um prato de sopa? Eu sou um prato de sopa, com a mosca em cima. Cafona, né? Tem uma estética cafona, mas é um local que as pessoas frequentam e a decoração da soparia é uma coisa kit. E a minha coleção tem um pouco a ver, tem umas coisas kit, cafona. Por que esse local é o melhor local para fazer um desfile? Porque aqui é o redemoinho, onde acontece as doideiras da cidade. Onde começa a acontecer a cena cultural da cidade e a soparia. É, hoje a gente está mais importante do que Roger. Falar que quando eu morava em CDU e tinha meus 15, 16 anos, eu ia para uma caiaca e olhava uma pessoa que conhecia todo mundo, ficava admirado, não conhecia, mas eu tinha vontade de conhecer aquele galego que rodava o sorrisão. De repente, esse cara chega para mim e me dá uma filipeta de um bar que ele está inaugurando. E esse bar era nome Soparia. E no dia, era uma semana antes, era pré-carnavalesca, eu fui para a inauguração desse bar. E fui conquistando a amizade desse cara, pouco a pouco. E de repente, estava eu, Chico Sainz e a Nação Zumbi fazendo shows. Os meus primeiros shows com a Nação Zumbi e com o Mundo Livre foi lá. Depois eu comecei a frequentar esse bar e ele viciou em mim. Eu passei uns 3, 4 anos bebendo e saindo de 6 horas, 7 horas na lama. E fui aprendendo como se tratava as pessoas, e Rugel fez a coisa certa do começo até o final. Ele abriu de segunda a domingo com atrações. E toda vez que olho o desengano nas frases do canto fosco, peça juventude. O meu sorriso mágico, o meu rosto suave se encarrilhar, comprando a testa e sente o rosto. Estou de madrugada, quando me deprimo e cruzo os ombros pra pensar. No início a soparia era uma tentativa de viver sem trabalhar, só se divertir. Depois isso se tornou uma realidade. Depois uma constante, depois um pesadelo. Vou procurar um canto para eu ficar, aonde ninguém venha me perturbar. Pois a minha vontade é sair por aí, fazendo um barulho pra Roger não dormir. Já teve cara nessa rua aqui, cara, dono de restaurante, que já fumou baseado comigo pra se aproximar de mim, era pra ser o contrário. Era pra gente dizer, ó, não fuma aqui não, porque a galera da rua, né, e hoje em dia é o contrário, né, justificação de tudo, né. Eu sou empresário, né. Antigamente eu só seria empresário se eu fosse preso, que aí saía, né, empresário preso. E hoje em dia não, sou empresário e o produto é esse aí, né, todo mundo sabe que rola, né, cara. Pô, não era o produto, agora era.
aí foi o melhor bar que eu vi no Recife, era tão bom e acabou, pô. Pô, a sopa foi importantíssima, gente. Tudo que aconteceu em Recife passou pela sopa, bicho. Todo mundo ia dar canja na sopa, bicho. Era uma sopa onde o pessoal dava canja. A cerveja era uma merda, o atendimento terrível. Mas era um bar do caralho, pô. Praticamente, onde eu conhecia? Eu conhecia o Manguibito na zona, na zona da sopa, né? Então, pô, eu vi a primeira vez que eu vi o show de Fred e Chico Sainz foi na sopa, eu vi todo mundo na sopa. Quem não passou pela sopa não sabe o que é viver. Pô. Posso começar já? Pode. Bela, formosa e pura, de infinita formosura que aos teus pés me prostei. O enigma desvendado, fui um dia atirado pelo arco da procura, em meio a toda agonia, no balcão da soparia, um lugar quase sagrado. Sério, de autoria de professor Geraldo, filho da puta, que encheu o saco desse passarinho. Essa soparia acho que já virou um ser vivo, ele já encharcou o pino de alegria, agora ele vai transitar pelas ruas do Recife, vai fazer outras coisas, muito mais coisas do que ele já fez aqui. Eu acho que mas a é soparia... Aqui é a última vez. A sopa até que era boa, quentinha. É, final de noite. O importante é que a gente, pessoas maravilhosas de Recife, Pernambuco, que fazem, assim que gostam da noite, tem um lugar pra ficar. Eu sou Paria, que palco de palco e batente de muita história e muita diversão. Abrindo pra essas bandas e dando todo apoio a essa cultura musical daquele Pernambuco, que é muito importante pra todos nós. Aí, Rogério, valeu de tudo, gente. Um abraço de coração pra você. Que eu vi grandes momentos, assim, da cena musical local que aconteceu aqui, como, por exemplo, a visita dos Paralamas do Sucesso aqui no Abril pro Rock 97, com Herbert Viana e a galera dando uma canja num bar despojado, como é o caso da Soparia. Esse cara é o maior agitador cultural dessa cidade. Ele agitou seriamente a cena, ele elevou Pina ao Paulo Pina, ele faz as coisas boas e ele sabe respeitar as pessoas. Cadê Roger? Há 7 anos atrás, quando a gente abriu a soparia, muita gente disse que isso era lugar de maluco, de maconheiro. Então hoje, depois de 7 anos, eu queria dizer para essas pessoas que disseram isso, bicho, que elas estavam cobertas de razão. Tinham toda a razão. Muito obrigado. Ele tá assim, a gente botou uma camisinha nele, né? Ele tá plastificado hoje em dia, porque ele, quando ele chegou aqui, ele tinha outro tecido.
Ele era de tipo um viludo, assim, era bem legal. Mas ele foi vomitado pra caralho, muito vomitado. Vomitado e outros hábitos também, porque muita gente já fudeu aí também, muito nesse sofá. Já fudeu sexualmente e já fudeu a paciência de outras pessoas também nesse sofá. Todo mundo tem uma história nessa porra desse sofá. Dormia, acordava, vomitado, babado, sem a carteira. E muita gente também queria sentar nele, porque deixa eu sentar nesse, que esse sofá é histórico, porque pensava que o sofá era da minha avó, não sei de quem, tinha trazido pra cá, e o sofá é um sofá de cena. Nem aguenta assim, o custo todo. De vez em quando ele tem que ir pra manutenção, porque cai um pé, não sei. Porque o sofá de teatro foi da peça Salto Alto, e ficou em cartaz com a gente um bocado de tempo. Mas ele realmente teve a função teatral dele mesmo, mais do que lá, aqui nessa. Nesse bar, que ele botou pra fuder mesmo. Chapadas, um lugar do caralho. Mas eu fui no forró num pé de uma serra. Nunca nessa terra vi uma coisa igual. Mas eu fui no forró num pé de uma serra. Um make de baiano sensacional. É peca velha do pincaporeiro. Espalhava baiano no salão. O pandeiro tremia a maquinada. Eu vi a poeira correr no chão. Hoje eu faço um forró em pé de calçada. No meio da zoada. São várias ícones. A Soparia é ícone, Roger é ícone, as pessoas que conviveram aqui, aquele cachorrinho de louça é ícone. Eu acho que é um bar de ícones, de mística, de conversa, de cachaça, de ressaca e de uma porrada de coisa a mais. Aí, meu irmão, Soparia pra mim é nota 10, 10 de 6 anos de idade que eu trabalho aqui, certo? Soparia é a minha casa, é a nossa casa. Soparia era, além de formação, era informação. Eu acho que vai continuar sendo informação para as próximas gerações aí. E a Soparia vai ficar na memória, né? Vai ficar no saudosismo daqueles que realmente gostam de fazer a noitada de Recife, isso é uma coisa legal. E a gente vai continuar soprando, ó, pra beber a sopa. Quando eu trabalhar for, eu vou atrás. Onde existe a sopa, vai ser sempre uma pessoa para te dizer, bebe aqui mais um gole. Um beijo. Esse aqui é o backstage, é onde a gente, os artistas, só ficava reunido até que o backstage aqui, né? E não é dessa, bicho, com a chegada da Babilônia, o fundo do restaurante de Granfino aí, a Axé Music ali, construiu esse muro separado, correu todo mundo, o anão não deu tempo de correr, ficou do outro lado. Hoje a gente é separado por um muro da caretice, mas já demos entrada aí, já falamos com a Secretaria de Cultura e tá dando entrada nos papéis para trazer o anão de volta para levar ele lá pro bairro. Eu era programador e discotecário da Rádio Transamérica. E Roger era divulgador da Warner. E ele falava, meu irmão, eu tenho vontade de sair daqui e montar um lugar pra galera tocar.
pra galera divulgar o som daqui mesmo, tal. É o Rogê, eu dou a maior força. Eu não sei qual foi o ano, mas aí o Rogê saiu da rádio, saiu da Warner e montou a Soparia. Num lugar que era um deserto, que era o bairro do Pina e que ninguém acreditava. E a Soparia era um oásis, assim. Num lugar que todo mundo parava de madrugada até de manhã pra ouvir uma radiola de ficha que tocava o som mais maluco possível. E aí virou um point. Então a Soparia de Rogê, do Pina, foi um marco. Você é um homem ou um prato de sopa? Tem sopa, gente. Oba, sopa de novo. Olha a sopa, menino. Olha a sopa, menino. Olha a sopa. A sopa tá na mesa. It may be a quite just simple.